Bem-vindos ao canal, bem-vindos a mais um vídeo. E continuando aqui na série Sobrevivendo no Exílio, estamos na segunda temporada, é a temporada dos Darfari. Então esse é o terceiro vídeo, no qual. Terceiro, o quarto vídeo. É o quarto vídeo mesmo. No qual estamos aí explorando esse equipamento aqui. Acabamos de matar os Darfari aqui, pegamos alguns itens, pegamos várias peças de armadura, a armadura dos Darfari, pegamos um arco. Que está aqui no meu inventário. Pegamos também o tacape de Yogg, mais algumas coisas. Uma garra de osso aqui, que vou tentar estar utilizando ela, mesmo tanto que a daga, mas tem certo também. Então estamos mais ou menos equipados para o combate. Enfim, agora o objetivo principal é sair desse equipamento, matar o que encontramos aqui pela frente. Tá. Se mata sozinho aqui, aí não. Deixa eu até usar uma cura aqui. E, enfim, nosso objetivo basicamente é isso. Tem algum atributo? Tem. Tributo, vou colocar aqui coragem pra aumentar um pouquinho a coragem. Vou usar a daga aqui pra garra. É interessante essa garra aqui também. Enfim, vou ter que formar um pouco de coisa que, infelizmente, precisa cor curtida. Não, os Starfire não fazem curtume, então será um pouco complicado. Estava reparando essa armadura somente com kit, reparo de armadura. Então, basicamente, nossas opções estão um pouco reduzidas. Enfim, aqui embaixo encontramos as hienas novamente. Estarei deslocando até um próximo acampamento, que fica bem perto aqui. Tendo que essa área que não tem muitas criaturas diferentes. Você vai encontrar hienas, acampamentos de Darfar, avestruz. Então, basicamente, é o que você vai encontrar nessa região. Então, não tem muito o que estarmos matando, porque a não ser essas coisas. Portanto, não vou ficar me repetindo muito. Para que não fique aquela mesmice de sempre. Então, basicamente, vamos fazer mais acampamentos. É onde encontraremos desafios um pouco maiores. Filhote de hiena do que lado aqui. Então, basicamente. Estamos chegando bem próximo do acampamento, que vai ser um desafio um pouco maior, que é o acampamento que fica em cima. E aí, isso é interessante. Acabei de passar pelo acampamento aqui em cima, que é o Alto da Medula. Então, começamos aqui embaixo no Alto Xamã, viemos até aqui em cima no acampamento Sombra da Morte, depois passamos, o primeiro vídeo foi até a Sombra da Morte, segundo vídeo até o Platô Ivante, terceiro vídeo Alto da Medula, e o quarto vídeo estaremos chegando nesse aqui, esse próximo acampamento. Então, já visitamos vários acampamentos dos Darfari. Então, basicamente, é isso o nosso objetivo aqui desse vídeo hoje. Vou tentar completar e ir até um próximo momento. Lógico, estou chegando próximo aqui do Halo, Halo do Rojadouro, que é o acampamento maior, um dos maiores acampamentos do Darfari. Ali, com certeza, vai ser um desafio bem grande, porque tem bastante criatura ali em cima, neste local. Então, com certeza, dessa região aqui, são os maiores desafios do Darfari. Estão contando aqui, tem ADG, mas, como eu falei. Não estarei atendo a fazer DGs nessa série. Meu objetivo principal seria fazer o que os caras encontram fora das DGs. Quem sabe, finalmente aí. Se bem que essa parte aí tem dois bosses, que é uma coisa interessante. Acredito que não estarei fazendo DG nessa série. Eita, ó. Uma guiana ali. Ali tem uma hiena, aquela hiena ali, ela é um boss. Então por isso aqui todo cuidado é pouco. É hora de ir pra boss. Esse boss tá dando pra caramba. Mostamina. Hora de vazar. Eita. Aí, essa lentidão é um saco. Essa lentidão é complicada. Enfim, aqui tem um lacar que tá morto aqui já. Vou tentar aqui, ó. Ih, vai lá. Essa lentidão é complicada. Eita, sobe. Eita, subiu. Tá aqui primeiro. Buraco. Estaria pulando o buraco. Sobe no buraco. Eita, mas não cura essa vida? Cura a vida, ô Lakai. Ixi, não sei porque o bicho não tá curando a vida. Deixa eu descer no buraco. Eita, que enroscada. Sobe pra cá. Ixi, não sei porque o bicho não tá recuperando a vida. Não entendi porque não recupera a vida. Toma o goró, cruza um pouquinho e já para.
Mas essa lentidão tá absurda. Esse lag servidor tá brabo. Ué, ixi, nem tá bugado quase. Tá aqui o mira. Acabou sendo. Ah, tá de sacanagem comigo. Que morro de caída. Aí é brincadeira. Deixa eu voltar aqui pra continuar. Morro de queda é foda. Pois bem, retornei aqui no cadáver. Como dizem, preferi morrer que perder a vida. Até agora não fui assassinado, somente pela gravidade. Então. Dá pra dar desconto, né? Já que eu não morri pra uma criatura, se vira queda. Mas. Enfim, vou optar pela adaga agora mesmo, porque aparentemente a adaga é um pouco melhor. Tá dando um pouco mais de sangramento. Coisa que. Dá pra matar um hieno primeiro. E a paralisia dela é um pouco maior do que aquela soco lá. Então, particularmente, vou usar a adaga mesmo, que ela tá melhor matar do que aquele soco lá. Não sei por que motivo. Parece que a cura não tá funcionando muito bem. Enfim. Mas não sei por que motivo, tá muito lenta a questão da cura. Tá complicadíssimo. Ixi, bugado. Ixi, não, não, não. Está complicado. Vou descer novamente aqui. Tá foda. Essa questão da cura tá foda. Não está curando. Por algum motivo que eu uso a cura, mesmo ficando um tempo sem ser atacado, não está subindo praticamente nada. Deixa eu pegar novamente que esse boss aqui é complicadinho. Não pei ainda. Ela é bem fortinha e também a armadura oferece pouco proteção. Mas agora que tá só. Se bem que tem bastante vida também, mas. Já tô com um atributo aqui, ó. Vitalidade que é cura rápida. Você recebe 50% mais de efeito de cura, mas mesmo assim tá bem ruim pra curar. Tem que tomar uns 10 gorol pra poder recuperar a vida. Tá foda essa questão. Curando muito pouco, não sei por motivo. Não sei se é conversa do servidor, mas aparentemente tá muito devagar. Isso é lógico, é o extrato de mais fraco. Mas mesmo assim, acredito que deveria curar mais. Mas fazer o que, né? É o que tem. Vamos ver. Tá cheia. Atacar primeiro, né? Deixar fazer efeito. Esperar aqui na carne mesmo pra fugir dela um pouco. Eu vou tirar no ataque, ó. Ataque, se acontecer, eu vou acertar, gente. Aí é foda. Eita. Ai, essa. Aí é complicado, né, jogo? Aí você me quebra, né? Puta que pariu, essa lentidão é um saco. Você não consegue deixar o bicho lento, mas você fica lento. Não entendo como é que pode um treco desse. E ó, o bicho não é. Ixi, que é isso? A cura recupera muito pouco. O bicho tá. Mais um pouquinho. Tá vindo dele? Terreno que tá bem complicado também. Enfim. Tá. Ixi, essa lentidão aqui é fora. Bugou, acho que vai morrer. Morreu, ah, vagabunda. Mas deu trabalho, sinceramente, deu trabalho. Rapaziada, essa aqui foi o osso. Boss Gina tá complicado. Tá dando pra caramba e tá bem mais perto que o padrão. Antes era até de boa você matar um boss como esse aqui. É lógico que minha arma tá uma porcaria. Apenas 5 de dano à vida, sangramento e tudo mais, mas mesmo assim, tá complicadíssimo. Está quebrando minha luva aqui, não tenho kit de reparo de armadura. É, não ter cor curtido para estar reparando a armadura. Lembra que o objetivo principal que seria viver como um Darfari. Os Darfari não tem curtume. Então eu também não posso fazer nada se relacionado a curtume. Então, infelizmente,
Não dá pra fazer muita coisa. Enfim, agora vamos farmar esse boss com a picareta. Cadê essa picareta? Tá aqui. Com a picareta pode ser que ele venha algo interessante no inventário dele. Um kit repago, tipo. Isso aqui demora um momento. É, e for das sombras. Já virou um saquinho aqui. Os itens daquele. Aqui, ó. Mais um peitoral. Esse aqui é uma porcariazinha também. Não serve muita coisa. Aqui fora, Jesus, aqui fora. Basicamente é isso. Essa garra aqui, apesar de dar um dano um pouco maior que a adaga, que são de dano bruto em si. Mas mesmo assim, não curti muito não. Deixa eu passar um pouco dessa madeira aqui pra que não fique pesado. Até esqueci de tirar foto. Caiendo maculado aqui. Mas enfim. Aqui na frente tem um baúzinho interessante. Aqui nesse baú é baú de metal. Então tem umas coisas. Acho que umas coisas melhores. Vamos lá que tem aqui. Carne somente. Essa carne pra ele é boa. Luva já deu 3. 3 botas. 3 máscara. Isso aqui dá. Força em arma. Isso aqui dá força em arma também. Tudo de força em arma. Skin. Pitoral, pitoral. Estou utilizando uma que dá. É. Cabeça. Carga. É, perdendo um pouco mais de carga. Enfim. Nada muito interessante também nesse baú aqui. Ora, seguimos em frente. Tomar um gorozinho aqui. Pra tanto a vida. Aqui na frente tem uns caras meio brabo também. Hora de ir consertando as coisas. Foi um pouco complicado. Esse lugar foi meio perturbado. Deixa eu ver se mostra o nome do local aqui. Só agora eu morri. Enfim. Eu falei, morri de queda. Então não morri, aí não fui assassinado pelas criaturas. É aquilo aqui. Vou recuar agora aqui. Eita. Fechar na bunda não vale, cara. Essa daga, apesar de pouco dano, tá interessante porque ela tá dando bastante sangramento, uma coisa importante. Beleza, que tem pra nós, hein? Um peitoral, mais um peitoral que serve. Epa, bota não, já tinha. Um peitoral pra entrar os três. A recuperar na vida aqui. Esses ossos que nem vou pegar porque não serve no momento. E vamos pro céu aqui agora. Terminar com o seu sofrimento. Tem uma transporte na frente. Eita! É sua, pai. Beleza. Predator Farm, mais pintura de guerra. Como morri, acabou a pintura de guerra. Vou usar mais uma pra recuperar no caso da pintura de guerra. Tem um monte aqui. Maravilha. Uma comida pra recuperar a vida aqui. Mais um gole d'água pra chegar a zero bala na frente. Então, estamos no acampamento aqui. E aqui tem mal um cara. Esse acampamento aqui é um acampamento muito interessante. Porque aqui você vai encontrar o ritualista, que é a casinha do matado de atrás. Aqui você vai encontrar o transportador. Esse Darfire tem dois acampamentos do Darfire, três acampamentos do Darfire que tem transportadores, que é coisa interessante. Ter um. Tem um pacote até bacana no lugar dele. Esse troca esse machado dele. Um machado de ferro. Toma que droga esse machado, porque. É, tô só o pacote dele. O machado já que tem os trabalhadores usam, então eu posso usar também, né? Tem lançarinos também, coisa interessante. Esse arqueiro. Capa aí, vem cá. Chega mais perto. Felizmente os Darfar não usam falcatas. Ele pegar uma falcata do arqueiro, que geralmente os exilados usam. Então você pode pegar as falcatas deles. Mas os exilados não utilizam, então felizmente não dá pra pegar uma arma de aço. Eles. Opa, um outro arco. Refresha. Enfim. Aqui tem mais um. Tem dois. Acampamento do Rio Vigia. Bem interessante, esse equipamento aqui é muito bom, eu sempre venho aqui porque é um equipamento excelente para encontrar transportadores. É um bom local para encontrar transportador T4. Esse local aqui. Ele fica bem próximo do Corjador, que fica aqui embaixo. Aqui vai ser um grande desafio, tem muito lacar aqui embaixo. Esses caras são um bravo, tem os feiticeiros também ali, que são um bravo pra caramba. Ele deve pegar uma daga dos feiticeiros e vai ficar um pouco melhor, porque são armas mais fortes. Ah, aqui um ratinho. Pegando de relíquia. Fragmento de relíquia. Que bicho é esse? Fragmento de relíquia.
Aqui, ó. Peguei um ratinho. Mascote. Interessante. Nem sabia que tinha os ratos por aí. Mas enfim. É, mais comida feita. Vou consertar minha adaga aqui. Fazer mais umas barbante. Consertar minha adaga. Pra que chegue a zero bala na frente. Porque se chegar ali com o item quebrando aí, tá ruim. Deixa eu ver se não deixei passar nenhum baú. Ah, aqui, ó. Uma fragante de liga aqui, ó. Deixa eu não deixei passar nenhum baúzinho aqui, não. O baú fica pra trás. Então, basicamente, até aqui é somente isso mesmo. Vamos recuperar na vida aqui. Maravilha. Vida cheia. Venha. Só venha. Um artesão, um guerreiro. Então vai ser um desafio razoavelmente mais ou menos. Mas. Sangramento aqui. Afasta. Arlinha pra recuperar. Tem que fazer também, assim que eu passar aqui, eu vou estar fazendo a carne de Yogg. Vou pegar o bônus dela. Morreu o artesão, morreu o guerreiro. Então tá de boa. Nada que presta no carpinteiro. Acabei de ter 3, ó. Isso é interessante. Aqui. Peitoral tem quanto? Já tenho 3 peitoral. Como é que tá esse aqui? Tá bem bichado. Um pouco de osso que eu vou precisar. Vamos consertar. Vou precisar de couro, né? É, preciso de couro. Então é inevitável usar couro aqui. Fim. Recupera na vida. É o basicão. Está escurecendo novamente. Então já passei da noite para outra. Mas esse caminho está no final. Tem poucas coisas mais para fazer aqui. E aí já estamos passando para a próxima parte. Acabei do Rio Vigi, estamos finalizando ele. Tem mais um artesão aqui. É um guerreiro e um artesão. Aqui, na verdade. Vou matar esse guerreiro aqui. Artista, na verdade. Esse artista tem algo diferenciado. Porque a gente artista pode vir coisa diferenciada nele também. Pena somente, não me interessa. Dá um aqui com a pavada também. E aqui chegamos nos baúzinhos. Que é o nosso objetivo desse local aqui. Maravilha. É, mais ataque eu já tenho. Um local de ossos aqui é interessante. E aqui na frente já tem um baú. Está ele, ó. Bem importante aqui. Nada de interessante. Tá fraco o loot de segmentos aqui. Sinceramente. Mais aqui. Ó. Que porcaria de loot. Mas enfim, aqui tem um artista e mais um guerreiro. Foi tudo pra vala. Beleza. Ó, kit de reparo de armadura aqui, ó. Maravilha, eu tava precisando. Aqui. Enfim, é basicamente isso. Acabou o escapamento que já não tem mais nenhum inimigo que está derrotando aqui. Basicamente foi isso. Esse escapamento que rendeu um vídeo até um pouco mais longo. Foi um certo desafio. Acabei morrendo de queda ali atrás. Que foi um certo perrengue. Mas mesmo assim deu pra, de certa forma, ir bem aqui. Então deu pra ter um desafio até interessante. Enfim, com isso chegamos ao final de mais um vídeo. Eu espero que vocês tenham mais esse aí. Até a próxima e valeu!